assunto hoje vai ser o desemprego. Semana passada a gente falou sobre o quê? Falamos sobre pobreza mundial. Mas para as pessoas que vivem na pobreza, geralmente acontecem essas coisas por quê? Porque os pais ficam desempregados, né? E geralmente quando a gente fica desempregado, o que é que vai acontecer? Vamos passar necessidades, né? Principalmente se for dono, que estão na frente da família. Se for o papai, se for a mamãe. Então as crianças, né, que moram com aquele casal vão terminar passando necessidades. Por quê? Porque vai faltar dinheiro para comprar alimentação, vai faltar dinheiro para pagar o aluguel, vai faltar dinheiro para muitas coisas. Geralmente os pais, quando eles perdem os empregos, ficam desempregados, o que é que eles fazem? Primeira coisa que eles fazem, ele tira os alunos, né, tira a criança da escola particular e passa para colocar na escola pública. Mas é porque eles gostam, gente? Não, eles fazem isso por quê? Porque o desemprego forçou eles a isso, né? Porque se ele não tem o salário deles, como é que ele vai manter a escola? Como é que ele vai manter a alimentação? Como é que ele vai manter o aluguel? Então, geralmente, quando acontece isso, vamos começar a sentir o quê? Na nossa pele, a necessidade de cada um. Mas isso acontece por causa de quê? Muitas vezes, gente, isso acontece por quê? Porque os países, né, o país está passando por uma fase difícil, onde as empresas têm que fazer o quê? Tem que cortar a despesa da própria empresa. E isso faz com que o dono da empresa demita seus funcionários. Às vezes não é nem porque a pessoa quer demitir, mas é porque o custo está sendo muito alto e eles não estão tendo condições de manter aquele funcionário trabalhando, fazendo aquele serviço que ele estava fazendo. Então, muitas vezes ele corta, né, diminui o quadro de funcionários. Para quê? Para que a empresa volte a produzir, para voltar a dar lucros. E isso muitas vezes acontece devido ao quê? À economia do país, que muitas vezes está em baixa, né? Devido ao quê? Há muita coisa, né? Isso vai começar a faltar alimentos no comércio, começa a faltar também remédios, né? Por quê? Porque a pessoa vai ficando necessitada, precisando de ajuda. Por isso que a gente vê muita gente nas ruas pedindo ajuda para comprar um remédio, para comprar roupa, para comprar comida. Muitas vezes passam na nossa porta pedindo um quilo de alimento. Não é porque eles acham bonito isso. Eles gostariam de quê? De estar produzindo, gostariam de estar trabalhando. Tia Rosiane mesmo tem amigos que, infelizmente, perderam seus empregos e que hoje em dia estão catando papelão na rua, estão catando garrafinhas. Ontem mesmo passou uma menina lá na minha porta que era minha amiga de infância. Infelizmente, ela perdeu o emprego, né? O marido dela também perdeu o emprego e hoje em dia estão aí, catando papelão, catando garrafinhas para poder sobreviver. E a gente sabe que o lucro dessas coisas não é tão alto, né? É R$6, R$3 que eles ganham por peso. Então, gente, está muito difícil a vida. Então, geralmente o desemprego vai gerar o quê? Falta de moradia, né? Por quê? Porque a pessoa não vai ter aquele aluguel certo, aquele dinheirinho certo para pagar o aluguel. E o dono do imóvel não vai ficar com você dentro de casa sem você pagar o aluguel. Então isso vai gerar o quê? Vai gerar o despejo, ou seja, você deixa de morar numa casa para morar na rua. Infelizmente, muitos brasileiros estão passando por isso. Outros dormem nas calçadas, né? Aqui ainda tem uma barraquinha, tem um lugarzinho para ele se proteger da chuva. Mas tem muitas pessoas aí que dormem na porta de lojas, que dormem na calçada, em tempo de ser assaltado. Mas vai assaltar o quê se a pessoa não tem mais nada, né? Outras vão dormir com fome, a barriguinha roncando. Por quê? Porque não tem o dinheiro para comprar o seu alimento.
né? Então isso tudo gera o quê? Isso tudo aqui foi gerado através de quê? Através da falta de emprego, através do desemprego, tá certo, gente? Hoje também vamos falar de árvores, natureza morta. Mas por que a gente voltou a esse assunto? Porque a tia viu que tem muitos artistas que tiveram uma grande importância sobre essa arte. Por exemplo, Gauguin foi um precursor da arte moderna. Aquele artista, ele não estava satisfeito apenas em desenhar, né? Em desenhar no papel. Ele quis mostrar às pessoas como a natureza morta ela é bela. Como ele podia pintar uma tela simplesmente com seres inanimados. E o que são seres inanimados? As flores, por exemplo. Ela é um ser inanimado. O que mais? O desenho de uma fruta. A fruta também é um ser inanimado, não é isso? Então foi o que ele fez. Ele gostava muito de pintar esse tipo de arte. Então ele pegava sua tela, observava bem aquela natureza e tentava extrair dela o que era de mais belo. E o que é de mais belo nas flores? Nós temos o que aqui? Nós temos um jarro de flores. O que será que chamou a atenção de Gauguin? Foi o quê? Foram as cores, né? Como o vermelho chama a atenção? Então ele quis transmitir aquela emoção que ele estava sentindo ao ver aquele desenho daquela natureza morta, o que aquela emoção daquela cor estava passando para ele. Então ele transmitiu através da pintura, através do desenho, através de sua arte. Mas só Gauguin? Não. Paul Cézanne. Paul Cézanne foi outro artista que também ele gostava de pintar a natureza morta. Ele gostava de pintar mais frutas, né? Jarros. Por quê? Porque era a natureza inanimada. E o que chamava mais atenção em Paul? Também as suas cores, né? Por exemplo, a laranja. Qual é a cor da laranja? Verde. Então ele quis transmitir aquela emoção, né? Da laranja para as pessoas. Gostava de pintar a maçã. Qual é a cor da maçã? Vermelha, né? O abacaxi. Por quê? Porque eram cores, gente, vibrantes, cores vivas. Então ele gostava de transmitir isso para as pessoas. Então Paul Cézanne, Gauguin, foi um dos precursores da arte, desse tipo de arte. Olha aqui uma da arte de Gauguin. Ele desenhava o que aqui, ó? Maçãs, um jarrinho. Ele usava muito o vermelho, o cinza, o marrom, o verde lodo, porque eram cores que ele gostava de utilizar nas suas pinturas. Então esses dois foram um dos precursores da arte moderna, né? Da arte da natureza morta. Eles gostavam de pintar seres inanimados. Então, gente, essa foi a nossa aula. Um grande beijo e até a próxima.